Eu vou. Vai lá. Só porque é, vai lá. Tem que tirar o que ali? Eu só queria um tempo pra poder ficar. Quando tu alguém.
R$100 com o Guaravita. Eu falei o maior cachorrão do Rio, o cachorro que está na boca do povo. É 40 centímetros, espalha para geral. Venha com a tua caravana, venha comer. O cachorrão de 40 centímetros, o maior cachorro do Rio de Janeiro, por apenas R$100. Thank you.